De olho na estrada e de ouvido ligado na Rádio Pop.
um gnomo pra achar aqui, ó. Ah, já andei por tudo, não acho. Dois eu achei nos jardins ali do hotel. Esse gnomo também. Hã? Tem mais, o cara já comprou. Aquilo ali é pra ver quando o computador trava. Ele tá com a configuração pro game. Peguei um, vou localizar os outros aí, ó. Beleza. Prepara. Dentro dessa casa aqui, ó. Lá na frente. Salvar amigo. Ali as coisinhas, é inimigo. Olá. Agora eu tô maquinado. Cadê?
Toma, já derrubei um aqui, ó. Vê se tem mais. Sacudi, hein. A mulher não tá correndo. Eita porra, quase me matou. Me deram um balaço bombado. Duas. Ih, caralho. Puxa. Putz, derrubou todo mundo? Não, tem uma galera aqui. Tô cercado. Seguindo. Ih, é a Vou sair porque cada um vai pro canto, velho. Não dá pra ficar na partida, cada um ir pro canto. Onde o cara marcou lá o azul? Vamos que vamos. Ó, porque ele marcou de azul lá, velho, é surreal, não tem como. Como é que vai no chat ali? Pô, mas vamos cair cada um no lugar. Aí vai, eu caí vai fazer... Então, ó, comigo, em vez de reclamar. Meu Deus do céu, que briga. Vai com Deus e Nossa Senhora. Ele tá reclamando, por que não veio aqui? Não entendo, velho. Nunca vou entender. Ai, olha onde vocês caíram, velho. Aí não tem luz.
tá um squad. Só tem gol. A gente acerta, vambora. Segundo. Eita! Eu morri também. Tá de gritar, Ayla. Ai, que coisa feia. Será que tu tá com de vida? É sério isso mesmo? Velho, um de vida. Olha aí, ó. Fechou pra mim, velho. Vocês estão servindo aqui comigo. É, se pegar o cartão dele. Ai, já foi. Cadê o soldado? O cartão. Ai, tá ali também no meio, ó. Só que eu vou entrar em treta aqui agora. Que bosta, velho. Oh. Mas eu não tenho nem como te pegar aí, tá muito longe. Ah, meu. Próximo, pessoal. Ai, eu fiquei em primeiro lugar. Oi. Opa. Oi. Eu também fiquei em primeiro lugar. Oi. Oi. A mulher, assim, não quer coisa, escondida, roubar as prendas de sangue, as asas e os pães, e tirar tudo da, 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 da,
Que milagre não caiu 1 milhão de pessoas aqui. Ai, claro, Vocês estão achando arma? Eu achei só uma pistola até agora. Eu achei duas coisas. Esse é tão curioso. Né? Tem uma flora. Meu Deus, preciso de ajuda. Você tá. Putz, eu vou tentar te salvar aí com uma pistola, beleza? Capaz de morrer. Matei um. Tem uma pessoa ali, é beleza. É o resto do time, cuidado. Meu senhor. Achei. Oh meu Deus, tem um monte de gente. Ah, meu Deus. Matei. Pega o negócio dele, peraí. Isso é todo mundo aqui, eu tenho bomba. Tem granada de bus. Ela tá só de canal acompanhada. Tá na hora de resumir. Ó, mais gente. Tem mais, hein?
Nossa, um tiro morro. Matei, matei. Você deixou o Nesso. Nossa, ele tinha aqui, ele tinha aqui. Ó, tem mais gente aqui comigo, meu Deus. Sejam bem-vindos à prova do líder desta semana. Atualmente, o Bruno Luiz. Socorro, muito socorro. A nossa frente está. Aê, matei um. Matei. É, pega o negócio dele. Peraí. Não. Sacudir pra localizar os outros. Opa, tem mais. Eu passo, matei. Também não tô vendo. Matei. Desses passos, sendo que a numeração dos passos. Vamos. Ô, gente, tenta não matar completamente. Tem que localizar os outros, beleza? Exato. Partindo-lhes os corações. Se não apanharem o mesmo coração, então automaticamente se entrarão. Estou sem munição. Concorrente a resistir é eleito líder e ganha a tão desejada imunidade. Ó, para cá tem um... Aí, ó. Não é inimigo, é aqueles balões. Aqueles balões. Gente, se vocês quiserem, onde tem gente? Gente comigo, hahaha. Agora eu preciso me curar e gastar o último coisa que eu tenho. Cuidado! Mano, tô com um frio, morro. Gonçalo, que coração quer partir? E porquê? Diga-me uma coisa que pense estelar. Ele que foi para te andar de uma na cabeça. Lembras do pai? Eu peço que não. Quer tornar o pai? Ah, é uma certa com o coração. Sim, diga lá qual é a tua dúvida, Gonçalo. A pessoa que eu vou eliminar, eu fico com os corações. Não vai eliminar ninguém, vai apenas eliminar uma vida a um dos seus adversários. Escolheu e repete-se. Esta vida. Olha, tem gente ali. Tá? A gente por tudo, tem gente por tudo. Tem dois. Nossa, munição vai que nem. Opa, uma já foi. Ah, ó, tem um cara indo pegar a costa aí pra você. Cadê o outro? Se alguém pudesse vir me curar, que eu agradeceria. Olha lá, cara, cuidado. Nossa, mas que arma é essa? O cara é imortal, velho. Aí.
Ei, Marcelo. Pô, preciso de ajuda aqui. Ó, também o cara tá com a arma bruta. Tá? Peraí. Valeu, cara. Ruim, é que eu tava com um monte de arma boa, agora eu vou ter que pegar tudo. Caramba, aqui ó, tem um monte de arma boa aqui, ó. Então, era tudo minha, só que daí eu... Só que daí o cara me mataram, daí... Só tem um... Ô, você quer essa sniper roxa? Pega esse sniper roxa se você quiser, é bom. Pega o meu cartão, por favor. Aqui, cartão. Obrigado. Eu já peguei o outro. Ah, então vamos renascer esse povo aí. Pega tudo que você quer. Lá em casa da caçada tem uma van. Tem casa da caçada. Em casa da caçada. Ali em casa da caçada tem uma van. Ah, tá. Aqui, ó, vou marcar. Não, aqui não, peraí. A gente marcar nesse aqui, ó. Embora, vamos lá. Vamos aqui de carro, entra aqui, ó. Cadê você? Peraí que eu não tô te vendo. Aí, peraí, tô indo. Vamos logo antes que aí vira uma zona de terra. Eu não tô conseguindo. Aí, pronto. Ei, tá bom. Olha pra trás. Olha lá, ali. Olha lá, resolveu o povo. Ficou lá na minha casa. Pessoas. Aí, não, já não tinha negócio aqui. Mas nem pouca bala. Quem vai ficar de pé com as árvores? Pistola aqui. Eu vou descobrir agora. Baú aqui, ó. É o que é o oficial clássico, pessoal. Aqui, ó. Já gastou. Me ajuda a derrubar essa casa, que daí vem mais luz. Agora você tem que tentar sentar chave de novo só pra chegar ali. Ih, ó, os bots ali, cuidado. Tá. É, eu vou estar munição à toa. Só correr.
É ruim é isso, se eu lutar com eles, ou se eles me perceberem, eu tô morto. Agora é só continuar. Ó, tem gente tirando ali, ó. Tem gente tirando, ó. É os bots tentando me caçar aqui. Então, eu no meio, Anuel, e eu tô... Ai, bo... O filho do bot tirou meu escudo inteiro. Senão que eu vou arrumar uma espada. E vou lutar a Sofia, tipo, usar o pai. Socorro, tô com 30 segundos. Também, tipo, não sei, essas lá, não, tipo, usar o pai. O que é que não gosta da Sofia? Não, não, não sabe. É algumas atitudes que a Sofia tem uma palavra da semana que eu não gostei muito e pronto, reflete isso na minha ação. Sofia. Também é bom não tem muito assunto para depois da gala. Nossa, 8 pessoas. 9. Olha. Sônia e Gonçalo, porque sempre quando a gente ia lá pra cima dessa semana, dois caras tirando, né? Onde eles estão? Estão ali. Olha, os caras ter chegado até aqui, eu acho que eu chuto, né? Que eles são bem bons. Ali, ó, lá embaixo. Esqueci como é que fala, mas... Cuidado, pode ter alguém de... Sniper. Eu acho que eu também tenho sniper. Pô, nós vamos descer? Ó, oh, os caras estão construindo lá... A gente tá na vantagem. Oh, os caras estão construindo lá onde tá... A zona. Ó, deitei um, dois. Socorro. Deitei um. Onde você tá? Ai, vou lá. Pera, ui. Por favor, ajuda. Tem três pessoas. Só tem um. Você tá sozinho, velho. Ah não, tem mais dois. Consegui, cara. Bom, se vocês puderem pegar o cartão. Falta só dois. No silêncio. Vocês vão ganhar. Juro que eu vou reviver só com uma pistola. Eita, estão atirando na gente. Cuidado que eles devem estar de sniper. Ó, ele tá aí no lago, ó. Ele tá no lago. Eles estão com sniper. Eles estão com no mínimo a sniper do Mandaloriano. Tenho muitas paciências na. Vai, vocês estão indo bem. Na minha vida. Isso resta mesmo, de fato. Essa tem a Sônia. Mata ele. Ó, tem gente lá em cima também, ó. E atrás de vocês também. Ah! Ó, oh, segunda colocação. Pois claro. Olha, eu vou tentar que esta malta não fique. Tchau, gente.
próxima partida. Caramba, tem alguém de sniper. Caramba, é uma equipe treinada, cara. Todo mundo igual. Os caras são bons, hein? Cuidado. É o nosso filho. Tem um aqui, ó. Ó, tá me carregando. Aqui, ó. Tem um aqui, ó. Cara, o bom de mim. Cuidado. Thank you.
Alô, alguém fala? E aí? Alô? Oi? Todos são BR. É, mais ou menos. Pedro Alenda é BR, né? Mano, se eu jogar ruim, não liga, velho, porque eu tô jogando minha primeira vez, segunda vez no mouse e teclado, então. Também esquenta, né? Eu sou bom de controle, mouse e teclado eu sou horrível. Como que quebra, velho? Eu não sei. Mano, não tem baú, aí você me ferra. Eu já não jogo bem. Ah, pra piorar não tem baú. Ah, beleza, achei baú. Primeiro eu vou abrir essa caixa de munição aí. Não, quero quebrar não, quero abrir mesmo. Calma aí que eu não vou poder ajudar, viu? Que eu tô treto. Eu tô. Peguei um, vou sacudir, hein? Vai aparecer aí pra vocês. Ih, tem um aqui agora, ó. Aqui, ó. Isso. Pedi mais um. Peraí. Opa. Vai. Ah, veio uma pistola, mano. Ai, caramba. Tem dois aqui, hein? Cuidado. Tá bom, vou te ajudar aí. Tem dois aqui, ó. Te ajudar aí. Te ajudar. Três aqui. Alto lagado, vamos renderizando, velho. Ah, velho. Alto lagado, velho. É. Ele sabe onde vocês estão, cuidado. Ai, ai, véi. Ei. Tava muito boa. Deixa eu pegar, pega essa rifle. Opa, outro vindo. Cadê? Deu uma 12 ali. Ai, ah, velho. Cara, costa. Até a próxima. Valeu. Não, cara, costa, hein? Por quê? E aí? E aí? Thank you.
ali, ó. Tem um cara aqui. Pô, tô quase morrendo. Morri. Fez uma parede. Rápido. Derrubei um. Tô quase morrendo. Mais um. Fudei. Fiz um parede. Caramba. Morreu. Bora continuar. Fazendo live na Twitch. Oi, tá bom comigo? Sim. Manda cal aí, porra. Tá vendo? Cara, eu gosto de cair na via varejo, não? É da hora. Eu gosto de via varejo e planta no grupo. Eu curto o lago. É, lago também é maneirinha. E Alameda. Pô, Alameda também, mano. É, Alameda é um lugar meio safe, não cai muita gente. É que nem via, tá ligado? Ele tá lá também. Alameda cai pra caralho, pô. Ah, mas tipo assim, lago cai mais caro. Ele cai com a gente. Eu vou cair na casa branca. Mano, cair aí. Eita, você acha que caiu o maluco aí com você, mano? É, caiu perto. Caiu na casa branca, né? Não caiu, caiu na casa branca. Não. Entra um cara comigo. Puta, eu tô sem arma, velho. Essa roupa do... Ah, um de vida, velho. Deixa eu ver se eu pego alguma coisa e corro aí, mano. Essa roupa do Deathcast é muito maneira. Maneirinha, né, mano? Do qual? Pera aí, vou pegar um carro. Cadê? Quem tá comigo? Eu tenho cura por aqui, ó. Tô sem nenhuma arma, cara. Não, chega aí. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, a gente corre lá. Aí, ó.
Aí, tem. É aqui. Aqui, ó. Peraí. Ó, Peguei aqui. Pega aqui, ó. Tem aqui que eu tenho cura. Vamos de caminhonete pra lá. Aqui tem dois caras comigo. Aí. Aí, vamos dar um cover no wave. Em frente, lá em cima. Do lado do Costa, lá costa. Que eu tô aqui no wave. Costa. Tá, porra. Ah, tem costa, mano. Puta, wave. Porra, me lasquei. Aí, vou adicionar o John aí. Puta, tá uma par de maluco comigo aqui, mano. Tem três malucos aqui, cara. Quatro. Peguei o cartão aqui. Caramba, só tem eu? Porra, vocês foram morrer. Os caras não estavam esperando. É, se ele não tiver indo atrás de você. É, exatamente, sacudiram vocês? Acho que sim, mesmo. Aí, ó. Os caras estão atrás de você. Faz parte. Caramba, pela. Um cara de compra aí. Que isso, cara? Oh, valeu. Tentamos. Faz parte. É isso. Cara, eu peguei os vídeos já faz um tempo, cara.
rumo. O bot vem atrás de mim. Tô sem material. Eita, os bots também aqui. Não viram ainda. Ainda acaba dentro. Tô sem material. Pegar material aqui, senão. Vai aqui, ó. Subir porque senão saiu. Vamos pegar aqui. Vai, cuidado. Vem, aí, cuidadão, hein. Eu vou descer. Esse spot é filha da mãe, mano. Ele caiu longe? Não tá muito longe não, tá bem cheio. Não sei se consegue chegar. Vai lá na areia. Pô, desistiu, cara. Ah, então deixa quieto. Vamos voltar lá. Os caras estão matando os bots lá. É, os caras matam lá aquele bot. Vê que eu tenho um negócio aqui. Desculpa, não cai pra mim. Acabou? Vê se a gente pega os caras lá. Olha lá, os caras ali, ó. Tô sem munição agora. Os caras estão aqui, ó. Uma, só dá uma. E mais uma, vocês mataram ele? Não. Não? Não. A cobertura enquanto tu. Olha lá, aí lá, ó. Eles estão em dois só. Tá embaixo. Eles são aqui, ó. Matei um. Matei outro. Foi. Tem? Alguém tem que. Estamos ferrados, hein? Ó, vamos tomar um cheio de cada um aqui, ó. Tomar um dragão aqui. Pode tomar isso. Nossa, alguém gostou dessa? Tô, cara.
Ó, tá mão aqui, ó. Se a gente achar alguma coisa aqui, os bots já foi tudo, né? Os caras já pegou. Alguém quer sniper? Não. Eu vou pegar. Ah, deixa o cara lá com os bots. Né? Os bots é uma bosta, mano. É um bot. Deixa os caras Os caras acertam pra caramba. É. Mano, eu falo que eu morri duas vezes pra eles. Quase. Tem alguém atirando aqui. Ah, os caras ali, ó. Então os caras aqui, ó. Tem. Esse cara tá aqui, ó. Tá aqui junto. Guardado, hein? Tem uma aqui. Olha lá, tem uma aqui. Tem dois agora.